Meu nome é Gilberto Rodrigues, eu sou professor no bacharelado em Relações Internacionais e no programa de pós-graduação em Ciências Humanas e Sociais da Universidade Federal do ABC. Eu fiz doutorado em Relações Internacionais na PUC de São Paulo e fiz um pós-doutorado em Direitos Humanos na Universidade de Notre Dame, nos Estados Unidos. Meu interesse na área de Direitos Humanos se relaciona muito com as relações internacionais. E é importante dizer isso logo de início, porque os direitos humanos são uma área transdisciplinar, interdisciplinar. Então, dependendo da formação, o olhar pode ser diferente. No meu caso, o tema das relações internacionais é, digamos, um eixo importante. Nossa conversa, ela vai estar baseada no nosso módulo, que é um módulo específico do nosso curso, que é construindo uma cultura de educação e direitos humanos. É um título relativamente comprido, mas a ideia é de que nós mostremos como que os direitos humanos, eles não são uma realidade dada, um fato dado da vida. Eles precisam ser construídos. E essa construção, ela se dá em grande medida através da educação. E não apenas da educação, mas de uma especificidade da educação, que é a educação em direitos humanos. Então, para que a gente possa ter essa nossa conversa e de uma forma o mais didática possível, mais agradável, nós então imaginamos esse módulo dividido em três partes. Na primeira parte, nós vamos falar da educação em direitos humanos no âmbito global. De que forma a ONU, de que forma as organizações regionais têm contribuído e, de certa forma, contribuído de uma maneira assertiva, de uma maneira crucial para que a educação em direitos humanos seja adotada em todos os países. Essa é a nossa primeira etapa da nossa conversa. Na segunda etapa, nós vamos falar sobre o Brasil. Vamos falar sobre como que um país, no caso o nosso país, o Brasil, vem adotando a educação em direitos humanos e como isso tem uma importância histórica na medida em que nós temos uma série de violações de direitos humanos, uma série de heranças muito ruins que vêm das ditaduras militares, que vêm da nossa herança de desigualdade socioeconômica. E a terceira e última etapa da nossa conversa, ela vai focar na localidade. Não à toa nós estamos numa escola, porque é importante que nós possamos, no nosso módulo, na conclusão da nossa conversa, ter uma consciência muito clara do papel do professor, do papel da professora, do papel da comunidade escolar na educação em direitos humanos. Há uma frase muito importante, simples, com a qual nós podemos começar essa etapa da nossa conversa. Todas as pessoas têm direito à educação. Uma frase simples. Para nós chegarmos, para se chegar a essa frase, muitas lutas foram travadas, muitas pessoas morreram em guerras. E essa frase, ela é o artigo 26 da Declaração Universal dos Direitos Humanos, aprovada no dia 10 de dezembro de 1948. No campo dos direitos humanos, nós costumamos, nós acadêmicos, os militantes, costumamos situar a Declaração Universal dos Direitos Humanos como grande marco contemporâneo para a compreensão do que é, do que são os direitos humanos, do que é a realidade da normatividade da implementação dos direitos humanos. E no caso da educação, o artigo 26 é o eixo principal sobre o qual nós vamos trabalhar. Não podemos esquecer que em 1948 estava muito próximo do final da Segunda Guerra Mundial. Na Segunda Guerra Mundial, como vocês sabem, houve uma guerra, a Segunda Guerra Mundial foi uma guerra
onde milhares de pessoas morreram. Não apenas combatentes morreram, mas também praticou-se genocídio. Por exemplo, há uma estimativa de que 6 milhões de judeus foram mortos em campos de concentração. Cerca de 200 mil pessoas morreram quando os Estados Unidos jogaram as bombas de Hiroshima e Nagasaki. Então o mundo estava impactado com essas atrocidades que foram cometidas. E o tema dos direitos humanos emerge com muita força no pós-Segunda Guerra. A declaração é aprovada em Paris, em 1948, e passa a ser um instrumento fundamental para que os países, aos poucos, implementem, mudem as suas legislações nacionais no sentido de incorporar aqueles direitos para os povos que ali vivem. Muito bem, uma outra coisa importante é que a Declaração Universal dos Direitos Humanos, ela não está solta, ela faz parte de um sistema, o sistema das Nações Unidas. E dentro desse sistema existe uma organização que foi criada logo em seguida, chamada UNESCO, que é a Organização das Nações Unidas para a Educação, Ciência e Cultura, com sede em Paris. Vejam essa organização, qual é o mandato dela? Educação, ciência e cultura. Isso tem uma relação direta com a educação e direitos humanos. Então, não à toa a UNESCO, desde os seus primórdios, ela vai abraçar a causa da educação e dos direitos humanos. E aos poucos há uma convergência entre as duas. Mas é muito importante que a gente destaque que nesse período de várias décadas posterior à Segunda Guerra Mundial, houve a Guerra Fria, houve muita violação de direitos humanos em muitos países, nas relações internacionais. Com o fim da Guerra Fria, em 1989, surgiu então uma janela de oportunidade para que, por exemplo, o tema dos direitos humanos pudesse ganhar corpo, pudesse ganhar força. E aí, em 1993, foi celebrada a Conferência Mundial dos Direitos Humanos em Viena. Essa Conferência de Viena é um marco importante porque, a partir dali, vai haver um desdobramento para a educação em direitos humanos muito importante. Não à toa, de 1995 a 2004, foi celebrada a década das Nações Unidas para a Educação em Direitos Humanos. E no final dessa década, em 2004, foi aprovado um Plano Mundial para a Educação em Direitos Humanos. Nós temos um arcabouço internacional, universal, que visa levar os países para a educação em direitos humanos. E aqui eu me recordo de um filósofo, Immanuel Kant, que pensava a paz de uma forma universal. E pegando emprestado esse pensamento do Kant, nós podemos pensar os direitos humanos como um tema universal. Em Viena, 93, foram aprovados 3 princípios que são basilares e que, de certa maneira, alimentam a educação em direitos humanos. Primeiro princípio, da universalidade. Ou seja, nós entendemos, a comunidade internacional cada vez mais entende que existem certos princípios, existe um patamar mínimo sobre o qual todos os povos, todos os países, todas as nações precisam trabalhar em prol dos direitos humanos. Proteção e promoção. O outro princípio é o princípio da interdependência. Todos os princípios de direitos humanos estão interrelacionados. Por que é importante a gente lembrar da interdependência? Porque quando uma pessoa tem liberdade para votar, ela precisa ter liberdade também para opinar. Ela precisa ter liberdade para escolher onde ela quer viver, ou seja, liberdade de mobilidade. Ela precisa ter liberdade também para exercer os seus direitos sociais, o trabalho, a educação. Então, a interdependência, ela é muito importante no sentido de que não basta garantir que alguns direitos sejam oferecidos, escondendo outros. Isso é importante a gente lembrar que na Guerra Fria teve uma competição de direitos humanos. De um lado, os países ocidentais defendendo os direitos civis e políticos, liberdade de eleição, liberdade de opinião, liberdade de expressão, muito importantes. Do outro lado, os países socialistas, liderados pela então União Soviética, defendendo os direitos sociais, econômicos e culturais, o direito à alimentação, o direito à educação, o direito à habitação. Entretanto,
Em 93, em Viena, ficou muito claro que esses direitos não são separados. E aí vem o terceiro princípio, o princípio da indivisibilidade. Então nós temos três princípios importantes: universalidade, indivisibilidade e interdependência. Muito bem. A partir dessa década de 95 a 2004, década da educação em direitos humanos, aprovou-se um plano mundial sobre a educação em direitos humanos. E aí é muito importante a gente lembrar o seguinte: afinal de contas, como nós vamos lidar com esse tema da educação em direitos humanos? Basicamente de duas formas, segundo esse plano que foi aprovado pela Unesco. A educação em direitos humanos por meio da educação. De que maneira? Através dos conteúdos, através do projeto pedagógico, ou seja, através do contexto das matérias, das disciplinas que devem dialogar entre si, porque os direitos humanos são transversais, eles são interdisciplinares, são transdisciplinares. Então, nós precisamos mudar este conteúdo das escolas, dos colégios, para que eles reflitam o respeito aos direitos humanos. E um outro ponto importante é a educação em direitos humanos na escola, ou seja, professores e professoras, alunos e alunas precisam ter um ambiente de respeito à dignidade, de respeito aos direitos humanos, onde esses direitos humanos sejam respeitados e promovidos. Então nós temos duas vertentes importantes na educação em direitos humanos: a educação por meio dos direitos humanos e a educação nos direitos humanos, ou seja, são duas vertentes. Nessa linha, nós não podemos esquecer também o papel das organizações regionais, no caso das Américas, a Organização dos Estados Americanos, que trabalha em parceria, que trabalha em conjunto com a ONU. Na OEA, existe um instituto muito importante, o Instituto Interamericano de Direitos Humanos, com sede em São José, na Costa Rica, que tem todo um trabalho de promoção em direitos humanos, em várias esferas. Todos os anos, educadores, funcionários públicos, defensores de direitos humanos vão à Costa Rica, né, através de processos de seleção, realizar cursos de capacitação, dialogar com os seus pares das Américas. Para quê? Para poder aprofundar a temática de direitos humanos através da educação em direitos humanos. No caso do Mercosul, que é uma realidade mais próxima do Brasil, existe todo um debate atual sobre um plano de educação em direitos humanos a ser implementado pelo bloco, que está muito avançado e que certamente será implementado no futuro próximo. Essa visão, ou seja, do universal e do regional, é muito importante nessa primeira etapa da nossa conversa, para que a gente possa ter uma noção de que não se trata de um tema de um país ou apenas de uma localidade, é um tema universal que nos afeta diretamente.